Aweta eigenlijk gymles regular di Favi, pero de quadro di dia internazionale di Egaroti Blanco Custrepi Corra, qual è dia eita baita dia 5 di ottobre, non sta hasi extra attività pa e cliente nan por sigi mobilisa usa nan garoti train ku esaki. Dus e nota nada fuera de lo normal ku non sta hasi, non sta si e tursi mantin nan gym training, pero awe specificamente e canamento ku Egaroti. Ora di gym training, se din sarà specificamente na Eagle of no sé ora da differente cammino per non conoscere differente ostacolo na per accostumare ora di na daily routine. Sì, esattamente, non sta bai differente cammino, se ta cana na Eagle, se ta cana na Linear Park, asta chiama nota differente cammino, non sta bai ku e cliente nan pa assina nan conoscere differente ostacolo nan e non sta sia nan tambe con pa resolver problema nang ora nang haya obstáculo nang. Dus se sei da eigenlijk e meta e e meta eigenlijk pa kana ku e garoti blanco tapa nang sinha bira independiente primeramente. Dus e stock e garoti ta un símbolo di independência e sei nos que da focus arriba je. E non solamente per la persona che sta completamente ciego, però anche per la persona che ha una vista limitata, e stock aqui, e garoti aqui, ta la gente non sa che ha un problema di vista e non tiene conto che ha anche. Quanto cliente Favi tem que usa garota atualmente? Well, nós temos uma quantidade de mais de 400 e pico pessoas que têm uma limitação de vista. E grupo que usa na garota está mais ou menos, se me não te equivocar, Sari Pobisabo, esse é mais ou menos um 40 e pico, 50 pessoas que realmente usam na garota. Mas tem uma gente que tem na garota e toch ainda tem medo para usar ele na só. E pensei nos que queda estimular cada persona, se botine e garoti caba, ou botine e garoti ainda, para acudir na e terapista de revalidação que está Sari Wernet, e é por guiabo, é por treinbo e hasibo hábil de uso de e garoti. Senhora, seu último mensagem para o povo, a rua inteira, agora não mira uma pessoa com garoti, o que não hace, quando tem que reagir, se agora não tem um zíper para o povo, não que cruza, que quando tem que dar a pessoa um sinal que está ok para cruzar, dar bem. Sim. No momento que nós, como comunidade, mira uma pessoa que tem um garoto, e por exemplo, está parando um zebra path e é que vai cruzar a caminha, dá-lhe um sinal, dá-lhe um pito chiquito que ele sabe, ei, me pode cruzar agora aqui. Ou, bota saca a cara um rato fora de auto e bota bisele, cruza. Então, é uma coisa simples e fácil. Se bota tem um location, um caminho, e bota uma com gente da cana com o garoto, ja, en dat was het. Dus schuif een rato en dan is het een persoonlijke bij. Dus een garoti is een symbool van een monster, dat een persoon met een limitatie van de vista en dat was het. Dus schuif een rato en doe een opportuniteit om het te mobiliseren voor cada persoon in onze communiteit. Het is bijna een bon, paar met een challenge, zo, dat probeer ik niet, maar het is bijna een hobby. Bon. Quanto tempo acaba a senhora tendo usando a garota? Eu tenho quase 3 anos cego, mas não há tempo nem me estou usando. E é um challenge novo? É fácil? Ou você se acostuma? Não, eu se acostumo. E se eu treino, eu digo que eu com ele. Eu uso água água todo dia e a tropa. Eu digo que eu constante com ele, para eu ganhar. É tricky. Como vai a água no treino aqui na Eagle? É muito bom. É muito bom. É um hobby bom. Sim? Sim. Quando a senhora está a parte de cruzamento de caminho? Se a automobilista não se tem conta conosco, então, por dar essa, está indo bom, está cruzado bom, just, ora não escuta nós, ou função, ora não vai com nós, então, dá um pito, passar com nós, nos para cruzar, então, é isso aí, tem conta conosco.